Mano, eu vou pegar esse card ali. Nossa, todo mundo aí. Sai daí, gente. Olha esse card, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caraca, já era esse card. Meu Deus, não errei um. Uhul. Caraca, eu tava com o mínimo de vida, fiquei dando voltinha no cupido e matei ele ainda. Caraca, cara, que foi isso? Olha lá, saiu. Ah não, foi outro. Achei que era ele. Que isso, ninguém viu, né? Meu Deus. An ally has been slain. Triple kill, enquadra aqui. Uou! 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 Caraca, cara! Ah, isso! Yes! Meu primeiro penta aqui, ó.